Olá pessoal, eu sou a Andréia, trabalho com biscuit, mais conhecida como Andréia do Biscuit. Hoje estou aqui mais uma vez no Arte da Casa para estar modelando com vocês um ursinho marinheiro. Uma pecinha muito usada em festas infantis, as crianças gostam muito e hoje nós vamos modelá-lo aqui usando a nossa massinha do biscuit. Agora eu vou estar apresentando para vocês o material que a gente vai usar. Cola cascorês, cola lantejola, tinta PVA, as estecas, o nosso pinta-bolinha e as canetas permanentes para fazer os detalhes. O creme para biscuit, caso você esteja com a massa agarrando na sua mão, né? Se precisar, a gente vai estar usando o creme. Para começar o nosso ursinho, a gente vai começar modelando a cabecinha dele, tá? A gente vai pegar um pedacinho de massa, sovar bem e fazer a nossa famosa bolinha. Alisar bem para não dar nenhuma imperfeição, tá? Vamos deixá-la do lado, dando uma descansada, enquanto a gente modela o corpinho. O corpinho é uma bolinha bem lisinha, sem imperfeições, que vai se transformar numa coxinha. Vamos estar unindo o nosso corpinho à cabeça com um palito de dente. Como a massinha está bem mole, aqui a gente não vai nem estar usando cola por enquanto, não. Vamos estar modelando os pezinhos, duas bolinhas, coxinha. A gente vai dar uma chapadinha nelas, a gente vai estar fazendo o nosso pezinho. Com a cola cascorês, a gente vai estar colando o pezinho no ursinho. A gente pode estar aplicando a cola na própria peça para estar facilitando a marcação de onde a gente vai estar colando. Ó, duas marquinhas no pezinho, vai ficar como ele estivesse sentadinho. Vamos com o boleador fazer as marcações das patinhas. Os bracinhos são duas bolinhas que a gente vai fazer duas coxinhas alongadas. Dá uma chatadinha na pontinha e vamos fazer as marcações dos dedinhos do ursinho. Aplicamos a cola. Vamos estar colando os bracinhos só em cima, deixando as mãozinhas livres por enquanto, tá? Agora, usando a massa vermelha e a massa branca, nós vamos estar fazendo uma golinha, estilo marinheiro, para esse nosso ursinho. Vamos abrir com a própria mão mesmo, formando uma moedinha. A branca também. Apoiamos uma sobre a outra. Vamos aplicar um pouquinho de cola para encaixar no palito que está no corpinho do ursinho, ó. Sempre rodando para que esse palito fure a nossa massa de biscuit. Vamos passar cola na cabeça. Agora sim, vamos colar no corpinho. Usando a mesma massa do corpinho, a gente vai adicionar um pouquinho de massa branca para a gente fazer esse focinho dele, tá? Bolinha. Vamos achatar, ficando assim, tá? Espalha a cola. E vamos colar na frente da cabecinha. Com a esteca de boquinha, a gente vai fazer a boca do nosso ursinho. Vamos marcar onde vamos colar o narizinho, tá? E com a massa um pouco mais escura, a gente vai fazer o narizinho. Um pouquinho de cola, uma bolinha, tá pronto o narizinho. Agora, a orelhinha dele. Como o nosso ursinho tem um chapéuzinho de lado, nós vamos fazer apenas uma orelha. Bolinha, achatou. A gente vem com a massinha branca também, bolinha, pouquinho de cola, coloca dentro dessa outra bolinha e vamos colar. Vamos fazer uma marcação onde a gente vai estar colando essa orelhinha, tá? Cola, com estequinha a gente vai vir amassando. Está pronto a nossa orelhinha. O nosso chapéuzinho, bolinha, vamos dar uma rodadinha na bolinha aqui. Muito simples de fazer esse chapéuzinho. Vamos fazer um rolinho com a massa branca e vamos circular essa nossa bolinha do chapéu com esse rolinho amassado. Fazemos a emendinha ali, um pouco de cola e vamos colocar no nosso ursinho. Com a massa vermelha, a gente vai fazer um botãozinho para decorar esse nosso chapéuzinho. Bolinha. Aproveitar e tampar a emenda do nosso chapéuzinho.